E aqui a gente já vai dando continuidade com o lápis HB, trabalhando ali perto da onde tem uma água escorrendo perto do nariz, né? E aí eu já venho com o HB fazendo alguns detalhes. Como eu sempre digo, a gente aprende mais vendo do que falando. Então eu vou dando os toques aqui conforme eu achar necessário, tá? Mas aí vocês vão observando aí o andamento do desenho. Quando eu achar necessário, eu venho com um lápis 4B ou até mesmo lapiseiro 054B para trabalhar em áreas mais escuras, para começar a dar um pouco mais de profundidade. Ali nessa área do rosto eu já venho passando um HB, né, como eu sempre faço, passando um HB primeiro para depois vir com um B e até com um 4B para destacar e fazer algumas texturas, tá? Então você consegue ver que não tem muito segredo, eu tô passando ali o HB e depois eu venho com o papel higiênico espalhando, tá? E depois eu venho com um B e depois 4B, isso de acordo com a necessidade da referência, tá? Você vê ali. Só que sempre trabalhando de uma forma com paciência e sem pressa, para que você possa fazer um trabalho bem feito.
aqui na parte do nariz tem uma gotinha que eu vou trabalhar com o HB primeiro. Depois eu venho escurecendo em volta com lápis B e também 4B, tá? Aí você observa aí como eu fui utilizando os materiais.
Agora nessa parte da boca eu venho ali trabalhando com HB também, fazendo da mesma forma que a gente fez as outras bocas nos exercícios anteriores. Venho ali fazendo uns degradezinhos, deixando algumas áreas de brilho, tá? Aí você vai observando. Ali eu já venho com 4B.
Thank you.
Ali na boca eu já venho fazendo brilho com a borracha monozero. Algumas rachaduras que tem na boca eu venho fazendo com a borracha monozero.
ali na boca, na parte de cima, você vê que tem uma gota. Então eu trabalhei de uma forma bem suave com HB e preservei áreas de brilho, tá?